Olá pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber a notificação. Gente, o vídeo de hoje é bem diferente, é uma reforma aqui na minha cozinha e eu fiz sozinha, gente, muito simples, sem fazer sujeira. Você só vai precisar aí do seu papel de parede, de uma espátula, tesoura e estilete e uma escada. Gente, e já dá outra cara na cozinha. E é bacana eu ressaltar, todo mundo vai falar, mas você tá pondo papel de parede na cozinha? Sim, gente, o papel de parede lá da Bencolar, você pode aplicar ele na cozinha sem problema nenhum. Inclusive, dá pra você passar sempre um paninho. Vocês vão ver que eu apliquei na parede do fogão, tá? Então é um lugar que a gente sempre tem que estar limpando. Então é só você passar um paninho úmido com detergente neutro, sem passar nenhum tipo de produto químico, tá? Porque senão ele vai desbotar. E aí sobrou um pedacinho, eu aproveitei para reformar também aqui a minha pia. Eu encapei ela. Eu vou mostrar para vocês então todo o passo a passo nesse vídeo como eu fiz essa parede aqui, tá? Eu vou mostrar agora para vocês como que ficou o resultado final, mas se você quiser saber como é que fica, como é que faz, se é difícil, se não é, é só você ficar aqui nesse vídeo. Eu vou deixar todos os links aqui embaixo, no box de informação, do papel de parede que eu usei. Gente, tá em promoção, tá valendo super a pena, tá compensando muito, tá? Eu vou deixar o link da loja pra vocês conhecerem e ver como tem um papel mais lindo que o outro. É, lá na Bencolar não vende só papel de parede, tem várias coisas, de itens de decoração. Eu vou mostrar pra vocês dois quadros que eu peguei lá pra decorar aqui também, muito lindos quadros, tá? Já vou mostrar. Mas antes eu vou falar um pouquinho do papel de parede. Este papel de parede que eu estou usando aqui na minha cozinha, ele está em promoção, então vale super a pena. Não só essa estampa aqui que eu peguei, tem várias outras, tudo em promoção. Vem super bem embaladinho, tá? Todos aqui estavam em outra caixa, eu já tirei. Mas vem tudo super bem embaladinho, os quadros também, chega super rápido. Então, se você tá querendo dar uma mudada aí na sua casa, não quer fazer sujeira, quer gastar menos, porque, na minha opinião, papel de parede, você gasta menos do que tinta, porque você vai comprar tinta boa, é muito caro. Tinta não fica tão bonita igual papel de parede. E tem outros milhões de benefícios que eu acho. E assim, gente, quem me acompanha sabe que eu adoro papel de parede. Eu tenho papel de parede aqui em casa, quase praticamente em todas as paredes. Mas, enfim. Papel de parede, que nem hoje o dia tá nublado. Se eu fosse pintar a minha casa, eu não conseguiria, porque eu tenho que esperar, não pode estar chovendo. Quem sabe, quem pinta aí sabe como que é. Faz uma sujeira que, pelo amor de Deus, quando você vai pintar, aquele cheiro de tinta. Então, papel de parede tem todos esses benefícios. E fora que dá outra cara, né? Então, mil vezes papel de parede. Outra coisa que é bacana também, ele é adesivo, tá? Então, você não precisa de cola. Então, ele é super prático de colocar. Ele vem nesses rolos também, já que facilita a aplicação. Lá no site deles, você vai colocar a largura e a altura da sua parede e ele já vai dar pra você a quantidade de rolos que você vai precisar. A medida da largura é fixa, mas a medida da altura tem várias alturas, então depende muito da altura e da sua parede. Quando a gente coloca o papel de parede, é sempre legal falar que quando a gente vai colocar, eu coloco uma folha, vou vir e vou colocar a outra do lado. A gente sempre tem que colocar uma sobreposição de pelo menos um centímetro, porque o papel de parede, ele, quando você tá colocando, não, a gente não pode esticar ele, porque senão depois fica difícil de você juntar as emendas. Mas às vezes dá uma esticadinha, e na hora de esticar, depois quando ele assenta na parede, o que vai acontecer é que vai ficar uma falha se você colocar um assim, olha, um do ladinho do outro, tá vendo? Então, sempre quando você for colocar, tem que fazer essa sobreposição. Dependendo da cor da sua parede, dependendo da cor do papel de parede, às vezes pode aparecer aquela emendinha, sabe? Mas é muito discreto. Eu já coloquei aqui o escuro na minha parede. Gente, escuro não aparece. Esse daqui é claro, a gente vai colocar o claro aqui agora e vamos ver se aparece. Eu acho que não vai aparecer, mas é sempre bom falar, né? Porque vai que... aqui tá alguma das coisas que você vai precisar pra colocar. Legal que eles já mandam pra você a espátula, vem junto, tá?
E estilete, régua, tesoura. Eu vou colocar ele sozinha para mostrar para vocês que dá sim para colocar sozinha. Lógico que se você tiver uma pessoa para te ajudar a segurar na hora da emenda, fica muito mais fácil e mais rápido. Mas dá para colocar sozinha. É só você ter um pouquinho de paciência que você vai conseguir colocar, tá? Vou mostrar para vocês agora os quadros que eu peguei lá na Bem Colar. Gente, tem cada quadro, vocês ficam malucas. Tá tudo na promoção. Eles são enormes. Eu fiquei passada com a qualidade. Olha o tamanho deste quadro. Gente, no outro vídeo, eu não sei se eu já postei de uma outra parede que eu fiz aqui, eu mostro para vocês na parede como fica. Olha que legal a frase. Tem de frases, tem de imagens. Eu vou mostrar o outro. E olha o tamanho dele perto da minha mão. Gente, é muito boa, tá? A qualidade. Olha, ele tem moldura. Você pode escolher a cor da moldura. Eu peguei a preta, mas você pode pegar a branca. Tem outros tipos de que não é moldura. Deixa eu mostrar o outro. Olha, esse daqui, ele não é de frase, tá vendo? Ele é de imagem, do mesmo tamanho. E eu peguei com temas de café, porque eu estou montando um cantinho do café. Então, eu achei que ficou legal ali. Eu achei que ficou super bacana, tá? Então, no outro vídeo, não sei se já foi o outro vídeo pro canal. Se não foi, vai em breve. E se foi, está aqui o link no box de informação para vocês conseguirem ver o quadro. Tá? Então, agora a gente vai instalar o papel de parede. Vou virar aqui para mostrar aonde que eu vou instalar o papel de parede. Eu vou colocar, olha, nessa parte aqui. Olha como a parede tá feia, gente. Ó, tá vendo? Vou colocar nessa parte aqui e descendo ali, ó, tá? Então, eu vou colocar tudo aqui nessa parte. E bora lá começar a instalar o nosso papel de parede.
todo o passo a passo. Eu vou mostrar pra vocês no vídeo como é que ficou o depois da parede. Ficou show, eu vou virar a câmera pra vocês conseguirem ver tudo como que ficou. Lembrando que os acabamentos é só você colocar a régua, passar o estilete e o acabamento tá pronto, gente. Então vale super a pena e fiquem agora então com o depois aí da minha cozinha. Então, gente, eu tô aqui com a máquina na mão, tirei do tripé pra vocês verem. Olha só essa parte aqui que eu falei pra vocês, tá vendo? Então você pegando a medida, tira a medida e corta, já fica bem mais fácil na hora de você encaixar. Então, olha, como vocês podem ver, aqui fica o meu fogão e eu coloquei aqui. Então, gente, dá pra limpar tranquilo, tá? Olha, então toda essa parte aqui, ó, foi colocado papel de parede. Então aqui também, ali faltou colocar a caixinha da tomada, que eu simplesmente não sei aonde eu enfiei, tá? Mas é até legal pra mostrar aqui pra vocês, olha. Você tira a tampinha e aí você coloca o papel de parede. Agora eu vou vir aqui com a caixinha, só coloco e dá super certo. Ali na parte de baixo, todo acabamento. E a minha pia, gente. A minha pia, gente, é uma pia bem antiga e ela tá toda enferrujando. Então o que que eu fiz? Encapei, olha. Aqui, coloquei aqui na lateral também, tá? Ó, e olha que graça que ficou, gente. Deixa eu tirar o tripé daqui pra conseguir mostrar pra vocês como que ficou a cozinha. Olha isso. Como já dá uma outra cara e super combinou com esses azulejos que tem ali, né? Então esse é o resultado final. Lembrando que todos os links pra vocês adquirirem o papel de parede está aqui no box de informação. E se você quiser outro tipo, outro tema ou para outro lugar da sua casa, é só você entrar no site da Bem Colar e escolher o seu papel de parede. E vocês viram aí como é facinho colocar. Eu vou mostrar para vocês em um outro vídeo ali, gente. Vocês podem ver, já tô dando um spoiler ali, né? Que ali eu também reformei com outro papel de parede. E olha que bacana que ficou, mas ali vai ser um próximo vídeo. Hoje vocês ficam com este vídeo desta parte da minha cozinha.